Nesse escritório de advocacia, um jovem advogado. Por aqui, a tecnologia já faz parte da rotina. O computador não é apenas para digitação de processos. Além do próprio marketing no escritório, Douglas Coutinho acompanha casos através de acessos que antes não eram abertos aos advogados. Para o futuro, em que uma inteligência artificial vai substituir várias ações de profissões e o direito não fica de fora. O advogado tem um posicionamento claro. A tecnologia ela veio para ficar. Então, a gente, enquanto profissional, principalmente da área do direito, a gente precisa ter esse entendimento, ter essa percepção. E no contexto ao qual a tecnologia se insere no exercício da advocacia, a ideia é trazer uma melhora, é trazer uma agilização, principalmente nos processos judiciais. A formação em direito é uma das mais tradicionais do país. O primeiro curso é de 1827 em Olinda, Pernambuco. 192 anos depois, o desafio agora é pensar como a inteligência artificial, já disponível, vai impactar não só o futuro, mas o presente do profissional em direito. As tecnologias elas estão cada vez avançando. E no direito também, em virtude dos avanços tecnológicos, hoje a gente já tem o PJE e os nossos alunos eles já estão tendo essa teoria junto com a prática a partir também das novas tecnologias. Falta para a aula inaugural desse ano do curso de Direito da Univale. Com a palavra, o palestrante. Ronald Amaral é professor e uma das principais referências do direito no Estado. Mas e aí, doutor Ronald, como se preparar para a inteligência artificial no mundo do direito? É complicado dizer, é tanta tecnologia, é tanta inteligência artificial vindo por aí, que eu não sei se é o futuro, eu acho que é o agora. A gente tem que preparar a partir de hoje. Então, para a próxima geração, a lição de hoje sobre o futuro da profissão e o uso das tecnologias é um desafio. O mundo digital ele bate nossa porta e os profissionais, principalmente a gente que está terminando o curso agora, a gente já está sendo inserido nessa nova realidade. A tecnologia vem para auxiliar o operador do direito como uma forma de trazer mais justiça, mais celeridade, mais coerência na aplicação do direito juntamente com as tecnologias. Univale TV, 15 anos.